feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because aconteceu no trecho. Essa viagem foi uma das viagens assim, olha, que eu quase chorei, gente, foi terrível. Não liguei minha unha, que aqui é mão de quem trabalha, tá? E, gente, deixa eu contar aí pra vocês primeiro. Foi o que aconteceu ontem, não, foi antes de ontem. Eu tava vindo, o trecho tá horrível, tá péssimo. Isso que me reportaram pelo PX ali, olha, a galera aí, né? Já falaram que graças a Deus que eu vim essa semana pra cá, porque se fosse a semana passada, nós não iríamos conseguir passar pela profundidade dos buracos. Gente, tá horrível, péssimo, tá mil vezes pior do que 316. Por quê? Lá em Alvorada, gente, fui tentar passar, não consegui passar, o Promessa ficou entalado, pensem a situação. Pena que eu não consegui gravar aí pra poder mostrar pra vocês, porque a fila foi aumentando, né? Eu fiquei lá com a Promessa de cabeça pra baixo, não ia pra frente nem pra trás, não sabia o que eu fazia. E aí eu peguei, desci e fui falar com... tava um do Nove Eixo aí, da... Comando Diesel, agradeço de coração aí, tá? Porque ele foi lá, a gente veio, olhou a situação, como que podia fazer, né? Aí ele falou assim que tinha que ir pra frente, não pra trás, porque se fosse pra trás, era pior. Aí não ia pegar o cárter se fosse pra frente, que ia conseguir desviar, sabe? Aí eu fui, gente, patrolando, raspando tudo, doendo, quase chorando, né? Porque eu pensei que ia arrancar o para-choque fora, mas... deu boa, passou. Passou ali, gente, aí, tá? Pau na máquina, viemos. Aí pra frente estourou um pneu. Aí tá, daí achar a borracharia. Outro, olha, é complicado, que pro lado de cá, gente, é bem difícil, assim, as coisas, sabe? Mas tá, aí deu boa.
conseguimos ali, né? Sorte que o Tuiuiu aí, né? Agradeço de coração aí, Tuiuiu. Ela nos auxiliou, nos ajudou aí, né? Pra gente ir lá até trocar. Daí depois ele ficou no posto lá e eu pedalei a bicicletinha aí, gente. Nisso, aí andando pra frente ali, já um outro aí, né? Também aí do. Agora eu não lembro qual era a empresa, gente. Sei que ele veio dando sinal de luz e já avisou pra nós ali que o nosso farol tava caindo. Graças a Deus que ele nos avisou. Tem muita gente boa ainda aí, né? No trecho. Eu agradeço de coração, tá? E a importância também do PX, né, gente? Que aí ele já passou, né? A fita aí, ó, pra que tá caindo aí teu farol. Gente, é caro pra caramba um farol desse. Aí eu peguei, né? Já ancorei pra frente ali. Fui tentar colocar o farol ali no lugar, gente. Não deu certo. A trava não encaixava, a trava. Aí eu peguei um outro rapaz também ali. Daí eu pensei, meu Deus, e agora? Daí ele falou assim, amarra umas liguinhas aí. Ah, liguinha! Aí tá. Aí ele colocou as liguinhas ali. Chegamos até Novo Progresso. Eu e o Promessa, né? Aí chegamos ali no Novo Progresso, o seu Marcos aí, um abração aí, seu Marcos. Gente, precisando aí, ó, de elétrica, estando nesse trecho aí da 163, né? Em Novo Progresso, o seu Marcos aí ajeita aí os cargueiros, ajeita a parte elétrica, então ali, olha tudo, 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 tudo. Aí ele já pegou, já colocou no lugar ali pra nós, sabe, ajeitou aí a travinha, né? E agora tá aqui, ó, chique, bacanizado, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, olha a situação. O para-brisa tá horrível de sujo, a Promessa tá horrível, gente, de sujo. Mas fazer o quê, né? Não tem outro jeito, olha isso aqui. Meu Deus! Mas tá bom, é assim mesmo, né? É cargueiro estradeiro. E então, gente, aí, agora... Hoje conseguimos, né, finalizar a nossa viagem, graças a Deus, com sucesso aí. Só tô com medo da volta. Confesso pra vocês que eu tô com muito medo da volta, mas bora lá ver, né? O que Deus prepara pra nós. Sempre de joelho no chão, tenho certeza que Deus vai nos abençoar. Como nos abençoou na vinda, vai nos abençoar na volta aí também, né? Que não vai acontecer nada aí, se Deus quiser, tá bom? Então é isso aí, gente. Então bora pro próximo... O próximo capítulo, né? Da novela da vida aí, da vida real. E amanhã eu vou reportando aí pra vocês se nós vamos viajar amanhã ou não, tá bom? Eu não sei ainda, que ainda não fui lá no tráfego pra poder reportar aí pra vocês. Então é isso aí, gente. Agradeço de coração a companhia de vocês e que Deus abençoe a todos. Beijo, beijo. Fiquem com Deus.